que boneco, porco, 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 porquice, carniça, imundo, sujo, fedido, careca, calvo, horrível, boneco feio, nojento, cagado, porco, fedido, ó, essa cara de merda. Fedido. Ah, fedido, porco, sujo. Calvo, não. Como não é calvo? Olha esse cabelinho aqui. Onde Dudras? Então vai, vocês estão pedindo? Vou passar a DHP pra primeira, porque... A regra é clara, mudou até lá, a fila, sempre foi, mano, sempre foi. Ah, ali eles deram FF porque tinha perdido 5 aqui, ali só não... Tipo, dava pra eles tentar defender, mas nós 5 ia estar com o escudo, tá ligado? Divulguei no grupo o vídeo do Drew aqui, os caras estão dando barra em mim. Ih, olha lá. O Coop. E o Bear Plus. Bora, Coop. Vou ver qual rola tem três cabeças maior. Que papinho, tá? Agora valeu meu ingresso? Bora então, Dalinha. Mostrar pra você com quantas cabeças se faz uma rola, o Coop. Só piora, mano. É uma galinha. Só piora, mano. Galinha full broken. Você é do time dos haters de Dudu. Chega, bom. Que isso aqui? Tá tendo um... Tem um assaltante aqui. Tá vendo você. Meu Deus, ele pegou meu head, cara. Ô, Coop! Vamos respeitar a galinha do Olavo? Não é, seu abusado? Peguei do meio. Ganhei ela, gente, C5. Aqui, ó. Tem lá. Eu odio lá atrás, viado. Uhum. Vou colocar na cabeça. Sonei todo mundo. Espera um pouco, mas se... Tá, meu? Caras bons, tá? Não alinha não, não alinha não. Adeus, me desculpe. Tem também, Adeus. Tá vendo? Ah, não tem todo mundo aí, tá? Fica na parede. Só sair, filha. Não tem chuta. Oito minutos de partida, acabou uma torre, meu Deus. Vou dar ajudadinha no top agora. Meu Deus, o corpo tá gostoso. Mas pra algum momento, eu tô muito longe da torre. Vou dar a linha aqui. Eu deixei, eu deixei. Olha aqui, tá com a linha. Nossa, não perdeu o top. Cara, como é que nós estamos tomando ponto? Não tô tendo. Grande pergunta.
Calma aí. Mata... Tem dois bots, tá? Dois bots matando aqui. Ai, me pode? Quase morre. Isso aí, eu matou o chefe. Ele me explodiu seu chefe. Meu Deus, o cara não morre não, né? Mortal? Mortal? Fica bot, cara, não estão divando comigo aqui, eu tô ficando chateado, cara. Dá pra fazer em cima só, Cô? Cô, pior? Fica aí, ó, lá no jeito segundo. Beleza. O Odin não entendeu, mas... Seguindo, eu só não consigo nada. Mas... É bom, galinha. Tem uma batalhinha subindo pra tudo, mano. Tinha que quebrar ali, era o ideal. Eu vou quebrar. Tentar. Eu quebro. Não. Tenta. Tô vendo esse passarinho pegar, ele tá de Dream Bird, eu acho, né? Onde que vai? Chegando ali. Mas lutou aqui, não fez nada. Ele errou, tá? O cooldown dele também, ó. Acho que eu só vou... Eu tomo aqui. Tamo dois, matando três, entrou. Tá no bot, ninguém fez ainda e tamo aí no bot. Tô brotado, tio. Tô descendo aí no bot. Mas é muito chato, cara. Morri aqui. Meu Deus, continua tu. Tem ninguém bot, mano, tem que ver seu ar. Acho que esse negócio é dele, velho. Só se o passo foi muito bom. Meu Deus, ele é muito bom. Tô descendo. Por um pouquinho aí que eu chego. Ops. Vindo pra Gelec. Boneco, porco, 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 porquice, carniça, imundo, sujo, fedido, careca, calvo, horrível, boneco feio, nojento, cagado, porco, fedido, ó, essa cara de merda. Fedido. Ah, fedido, porco, sujo. Calvo, não. Como não é calvo? Olha esse cabelinho aqui. Meu Deus, meu time tá lá na base. Entrou. Mano, eu consegui sair vivo. Não é possível. Tô chegando. Continua andando aí. Mas não é possível. Parou pra dar o dano. Gol. É um gol, Pedro, de me correr. Não vem com... Mas detalhe. Ele tá tentando pegar meu speed, mas eu tô com o Red. Olha o nosso toque lá, vai tomar ponto. Pode lá. Meu Deus, suave aí.
Foi de propósito, tá? Só pra assustar vocês. Uhum. Confia. Acho que esses caras vão defender. Uhum. Sem pra... Tirar Fox? Não, tirar Fox. Mas nosso time tá perdendo uma faixa lá em cima. Tô subindo aí, Valerie. Tá quase dois. A gente vai tomar ponto top. Defende lá, Valerie, defende lá. Isso. Tá mais. Ó, bot. Tomando muito ponto. Tá fazendo um boost. Tá bom, a gente que começar esse aqui, cara. O time inteiro tá contra um defensivo, cara. Tem aqui no meio de 3, matei um. Eu tô. Tá entrando. Ó, nós estamos no lead, nós vamos tomar 100, nós vamos perder 100. O lead. Tem que fazer, cara. Vai entrar mais, ó, entrou mais 36 dobrado aqui. Vou tentar pontuar então, só não faz. Tô só recuando. Só tem que defender se tem um flame. Ó, nós estamos ganhando. 100%, estamos ganhando. Tá, nosso time tá fazendo. Coloquei mais 100. Cara, eles estão fazendo, tem que parar lá só. Parou. Tem mais alguém aqui defendendo. É, tem que defender, só defende, né? Meu Deus, fui pingar defesa e pinguei ataque. Tá, não tá indo com 34 pro bot, tá? Uhum. Tava indo. Entrou mais um pouco ainda. Nós tomamos mais alguma coisa depois que eu falei ou não? Não. GGzão. Mais nada. Me desculpe. Passiva dele coloca bolas, é isso? É, basicamente. Três bolinhas. Mata essa partida, tá? Porra, calma, tira teu trio daqui, cara. Tamo duo. Mas, cara, é pra fechar o trio, tem que ter o duo, cara. Senão tem como... Meu, alô? Riot? Alô? O que eu fiz aqui que eu descobri com ele?